Bientôt Génération Mode, Lévis et sa Rédempteur. Muito bem, pessoal. Estamos chegando ao final. Esse aqui foi um passeio pela Grand Allée Est, uma avenida bem chique aqui de Quebec, que está especialmente bonita hoje. Até mais. Bom dia, pessoal. Parei aqui em frente ao parque. Vou mostrar para vocês um pouquinho da paisagem branca da cidade. Aqui, pessoal. E o pessoal não se abstém de dar uma caminhada no parque, de me passear. Não tem até o pessoal ali com um cachorrinho. Vou dar uma passada aqui. Eu não estou podendo caminhar muito porque estou só de bermuda e chinela. Gelado. Ó, ninguém deixa de fazer sua corridinha no inverno, não. Ali, ó, cachorrinho, primo do parente do Pingo, dando uma passeada na neve. E é isso aí.